Life was like a box of chocolates. Run, Forrest, run! GumbyCast. Olá, tá no ar o GumpCast, podcast produzido pelo time da Gump Casa Criativa ou Gump Creative House, porque nós estamos chegando aos Estados Unidos. Mais do que uma agência de publicidade, a Gump une comunicação, design e inovação de conteúdo para entregar resultados surpreendentes. Eu sou Matheus Martins, redator da agência, e no cast conta com a coordenadora de atendimento e a nossa beloved, Mitch Brogni. Oi, Mitch. Hello, Matt. Hello, people. Tudo bem? Tudo bem. Os Mitch Lovers pediram por ti. Estavam então, ansiosos, né? Estavam ansiosos. Seja muito bem-vinda novamente. Muito obrigada. De nada. E também, no GapCast, o CEO da Gump, Maicon Dias. E aí, Maicon? Fala, galerinha! Estamos aí de volta! Estamos na área, Maicon Dias, estamos na área. E também no GapCast de hoje está o CEO da DMF, o Daniel Rosdreier. Olá, Dani! Olá! Que prazer estar aqui! É, vocês perceberam que hoje o Dani está um pouco mais compenetrado. Hoje ele está com um tom de voz mais baixo, né, Dani? Porque o negócio é sério. É sério. É sério. E também no cast de hoje, o diretor de criação, Minor Dakawia. Olá, Minor. Olá, salve, salve. Prazer estar aqui de novo. Vamos conversar bastante se a internet do Matheus deixar. É que, bom, você sabe, né? Pandemia, cada um na sua casa e hoje a minha internet não está colaborando. Mas eu vou tentar daqui e vocês tentam daí. Muito bem. Então, como eu falei, a gente está gravando de casa, né? Mas a nossa técnica de áudio, é claro que é dele, do nosso parceiro, do Betinho, do Estúdio Onyx. Um abraço pra ele, Betinho. Pena que não dá pra todo mundo falar junto, né? Betinho no estúdio. Saudades dessa época. Até isso, o Corona tirou da gente. Mas enfim, há de passar. Bom, eu te lembro de seguir o nosso Twitter, o @gump. Confere o nosso site em gump.com.br. Lá tu visualiza nossos fregueses. Envia currículo, por que não? Vai saber. Pode ser o início de uma grande jornada publicitária, hein? E claro, ouça o GumpCast pelo Spotify, iTunes e agregadores. Agora, atenção. Olha, Brito, sinceramente, esse som significa tantas coisas. E uma delas é sucesso! Hoje começa uma série aqui no GumpCast, onde vamos investigar, analisar, esmiuçar, né, Michael? Nós vamos esmiuçar cases de sucesso. E começamos pela Netflix, a favorita da Mitch, né? A Mitch tá passando ruim aqui. Ai, Matheus, tu é demais. Na verdade, eu recebi uma propina pra encaminhar este tema a pedido da Mitch, porque ela tá tentando ver se consegue o patrocínio Netflix. Então, a ela gente... Tá tentando. Cara, a gente, eu tô tentando desde o início. Né, aceitei a propina, não nego. Vamos ver se vai funcionar. Vocês são prova que eu tô aqui tentando desde o início. Que louca obsessão, que louca obsessão. Persistente, né? Bom, então, com essa série, a gente vai falar sobre estratégias digitais, invenções realizadas por negócios e tudo aquilo que tornou essa gigante do streaming em sinônimo de streaming. Então, episódio de hoje, o curioso caso de Netflix, nossa amada. Bueno, assim como todos nós, a Netflix já foi analógica em sua primeira fase, né? Porém, mesmo como mídia física, como DVD, na época, ela já mostrava os seus diferenciais. Quais eram esses diferenciais, Maicon? Eita, vamos lá então. Cara, eu acho legal trazer essa... A ideia de como ela nasceu, né? Acho que muitos negócios nascem da inquietação das pessoas ou delas estarem descontentes com outras coisas, né?
E ela nasceu, o fundador dela, Reed Hastings. Nós estávamos aqui, né? Buscando o nome do rapaz, como se falava certinho. Com pronúncia. É. Ele conta até hoje que a ideia dele em criar o Netflix foi quando ele teve que pagar uma multa de $40 por ter devolvido um DVD do filme Apollo 13 em atraso. E como ele tinha recém vendido por uma bagatela de $750 milhões, uma empresa que ele tinha, ele pensou assim, vou criar um negócio pra, né, bater de frente com o Blockbuster. Já aconteceu com todos nós, né? A gente sabe como é. A gente olha assim pra nossa conta bancária e diz, cara, eu acho que eu vou fazer uma coisa com esse dinheiro. É. Né? Foi assim comigo, pelo menos. E então, assim, e assim ele começou a criar esse negócio que na época ele tinha um trabalho muito parecido com a própria Blockbuster. Fazer entrega de DVDs nas casas das pessoas. Isso foi uma cultura que a gente não viveu muito no Brasil. Talvez grandes centros possam ter tido trabalho de entrega de DVDs. Mas o grande Brasil conviveu com as locadoras. Onde é que tu tinha que ir até as locadoras, pegar um filme, né? E voltar lá pra devolver, né? Gastar gasolina. Se a gente parar pra pensar assim hoje, né? Que cúmulo a gente parar pra fazer isso na época. Mas era a forma que a gente tinha de olhar filmes, né? Então eles começaram a combater o Blockbuster dessa forma. Só que ao mesmo tempo que isso começou a acontecer, até tem um número marcante, lá em 2007, em fevereiro de 2007, um dia antes do meu dia do aniversário, que é 25, eu faço aniversário dia 26, a Netflix entregou seu bilionésimo DVD. Bilionésimo, né? Estão apontando que não me seguiu o roteiro. Eu construo as coisas com tanto carinho, e aí vem um participante aí. Então, e começou a virada de eles criarem um streaming. Um streaming para poder começar a transmitir o que eles tinham através da internet. Se a gente pensar no Brasil, 2007 aqui, nós não tínhamos uma internet decente, né? Vamos ser honestos. A gente tinha nas empresas, mas em casa era complicado. E ela começou a despontar nessa forma. Se a gente for pegar o quanto era o faturamento dessas empresas lá no seu início, em 2007, o Blockbuster faturava $5.5 bilhões. O Netflix faturava $1.2 bilhões. Só que as curvas começaram a inverter. Enquanto o Blockbuster começou a despencar, o Netflix começou a subir. E ali por volta de 2010, 2011, inverteu totalmente a curva. E enquanto que em 2013 o Blockbuster faliu, né? Hoje o Netflix está valendo 160, se não me engano, bilhões de dólares, né? E teve um faturamento aí de quase 16 bi ano passado. Então, mostra um olhar muito grande em inovação, em entendimento de propósito. O que, que ela queria entregar para o consumidor? O foco dela não era entregar um DVD. O foco dela era entregar um entretenimento. Eu acho que foi aí a grande sacada do negócio, e não só desse, de vários outros, né? Bom, e aqui no Brasil, quando ela começou a se popularizar, gente, foi a própria Netflix que tipo, ajudou a tornar o streaming algo mais massivo, que fez a gente abraçar, de fato, essa mídia, Dani? É, sem dúvida, né? A Netflix, ela entrou aqui no Brasil com uma estratégia dos primeiros 30 dias grátis, porque foi uma estratégia de entrar num mercado que não conhecia esse tipo de serviço, então, para tornar ele atraente. E se a gente pegar o catálogo inicial da Netflix, quando entrou no Brasil, era uma miscelânea de qualquer coisa que tu pode imaginar, porque eles criaram esse segmento de entretenimento na cultura brasileira. Então, quando eles chegaram, eles eram o único player. Eles desenvolveram as regras de como é que esse negócio ia funcionar. E eles adotaram já o modelo de inovação que começou nos Estados Unidos em 2007. Porque quando eles entregaram lá o primeiro bilhão de DVDs nos Estados Unidos, eles já começaram a fazer o streaming nos Estados Unidos em 2007. Em 2010 que ele chegou no Canadá. Então, eles já tinham um know-how muito grande de como é que poderia funcionar esse sistema, né? Então, eles realmente moldaram a cultura. E se a gente parar para pensar, tem tantos serviços que acabaram se beneficiando por essa criação, esse desenvolvimento dessa cultura no Brasil, Spotify, todos os outros sistemas de streaming que existem, todos eles pegaram carona no serviço primordial que foi da Netflix.
E até uma curiosidade em relação à Netflix, bem em relação ao que o Michael falou, que eles estão muito alinhados com o propósito. Até hoje, atualmente, 6 milhões de clientes nos Estados Unidos ainda usam o sistema de DVD deles. O sistema de DVD ainda existe, né? Então, vê que eles, a ideia deles é integrar entretenimento dentro das plataformas que o cliente quer. Então, tudo aquilo que a gente já falou tantas vezes aqui no Gumpcast, né? A era do cliente. Entender o que o cliente quer. O Netflix não se posicionou dizendo, não, nós não vamos mais oferecer esse serviço, nós vamos criar novas oportunidades e novos pontos de contato com os nossos clientes. Então, sem sombra de dúvida, eles são os primordiais, os que criaram essa cultura, acredito que não só no Brasil, como em outros centenas de mercados, né? E até pegando esse gancho, falando de transformação digital, né? Para quem não lembra, quando o Netflix estava lá em 2010 com o seu streaming, ele não é o streaming como a gente convive hoje, né? Hoje as pessoas que tiveram contato mais recente com o Netflix já viram ele como sendo um aplicativo, né? Um aplicativo ou de Smart TV ou de celular, né? Mas ele nasceu como um site onde as pessoas davam o play e assistiam o filme no site. E depois que isso migrou para um modelo de streaming. Mesmo lá da época do DVD até agora, já ocorreram outras transformações. Muito mais preocupadas na entrega para o consumidor, com o foco, colocando o cliente no centro da atenção da empresa. E só para incluir uma curiosidade que o Mike trouxe, a questão do Blockbuster, que é uma história que eu acho que é fantástica, que o Netflix foi oferecido para Blockbuster e a Blockbuster não comprou. Eu acho que alguém deve estar arrependido até hoje, mas tudo bem, né? Não, a Amazon tentou comprar a Netflix no começo, né? Por 12 milhões de dólares. Eles não aceitaram vender. Um ou dois anos depois, eles se ofereceram para o Blockbuster por 50 mil e o Blockbuster não quis. É, o Blockbuster tem uma sequência de escolhas ruins, né? Mas tudo bem. Regrets collect like rams. Bom, já que tá todo mundo aí trazendo um monte de número, um monte de dado, eu vou colocar alguns aqui na mesa também. Bom, no primeiro trimestre de 2019, a Netflix contabilizou 148 milhões de assinantes no mundo. Uou! Em 2018, ela se tornou a empresa de mídia mais valiosa do mercado, valendo, o fim dos tambores, ou os tubdums, cerca de 152 bilhões de dólares, ultrapassando a Disney, ultrapassando o Mickey, cara. Então, eu quero saber, na opinião de vocês, por que 190 países amam esse serviço? Cara, é um serviço que agora, com a internet, que veio para ficar, é um serviço que for fácil, é um serviço relativamente barato, é uma plataforma de fácil acesso, né? Tu consegue usar ela tanto no celular, quanto no tablet, quanto na TV, e ela te oferece uma gama absurda de opções, um catálogo, e é, tipo, é on demand, é tu que decide quando vai ver alguma coisa, né? Não é que nem tu faz uma TV por assinatura que tu tem que estar ligado no horário que vai passar o programa que tu quer, a não ser que seja Ame ou Deixa, que passa a noite inteira no Home and Health, né? Mas, Vancouver, mas né? É Vancouver. Vancouver, é. O legal é o Vancouver, é. Mas e é uma coisa que também veio no momento certo, né? As locadoras não se reinventavam, era sempre a mesma coisa, só mudava a mídia, saiu do VHS pro DVD. E foi pro Blu-ray depois, né? Foi pro Blu-ray, só mudava a mídia e não mudava o serviço, né? E tudo tá indo para um negócio de mais comodidade. E chegou na hora, assim, ó, entrou perfeito a ideia do Reed Hastings, foi genial, né? Claro, no começo, imagina, 2007, obviamente os Estados Unidos estava com a internet bem melhor do que nós, né? Mas mesmo assim tinha muita limitação, né? Uma coisa que eu acho que é incrível que faz a Netflix ser tão amado por tantas pessoas é a forma humana como eles comunicam. Até esses dias eu li uma frase que dizia assim, ele não cria comunicação, ele não cria nada para clientes, ele cria comunicação e produtos com os clientes. Se a gente for olhar a rede social, como ele se comporta, como ele se comunica, ele parece meu amigo, ele parece gente como a gente. É uma relação muito humana, essa relação, ela,
ela cria um engajamento muito forte com as pessoas. De novo, cara, a gente se torna tão repetitivo nos programas, quem sabe assim entra, né? Lá no inconsciente das pessoas. Propósito. Cara, eles têm propósito, viu? O inconsciente falou enquanto eu tava aqui. Propósito, ela tem um propósito definido, ela trabalha muito bem pra isso, ela entende o quanto ela tem que entregar entretenimento pras pessoas, não importa como, e a própria rede social dela entrega esse entretenimento. Esses dias eu postei lá no LinkedIn um material de prints de conversas deles com clientes. Cara, se tu coletar isso na internet, tu vai passar horas e horas lendo e se divertindo da forma como eles respondem. Isso faz a gente se encantar com uma marca. De novo, não é o produto. Porque o filme que tá lá, vamos dizer, Os Vingadores, ou a Patrulha Canina, que meus pequenos olham, ou qualquer outro. Cara, isso tem outras plataformas, né? Eu sou assinante também da Amazon Prime, sou a assinante do Apple Plus. Foi o nosso patrocínio agora. Mas, pergunta qual é, quando eu ligo a televisão, qual é o aplicativo que eu abro lá em casa para olhar as coisas. É Netflix, não adianta. Porque ela se engaja comigo, ela faz parte do meu dia a dia. Enquanto que as outras são uma prestadora de serviço de streaming. Claro que é super difícil manter essa régua alta, né? Quando tu joga a tua expectativa lá para cima, tu sempre vai ser cobrado por aquilo. Mas se tá amarrado a teu propósito, vai funcionar. Mas eu quero ouvir por que que ela é tão amada pela MIT. Não, a gente não ouvia a MIT dizer isso. Eu achei sacanagem o Matt perguntar pra mim, né? Eu também fiquei surpreso quando a segunda vez ele direcionou pra mim. Eu pensei, tudo não. Tudo bem, ele tá me deixando de escanteio, que eu sou minoria, né, aqui. Mas tudo bem, eu fico quietinha. Não, é que eu tenho na ponta da língua uma pergunta maravilhosa pra MIT, mas eu quero que ela responda também essa. Vai. Então, eu gosto e tenho um apreço pela Netflix desde 2003, quando um amigo meu voltou dos Estados Unidos e trouxe um aparelho de DVD Mega Power, assim, que na época, nossa, era muito massa. E a caixa tinha um anúncio Netflix. Quem comprava lá aquele aparelho, que eu não lembro a marca, tinha um plano de X meses ou até um ano, não me lembro, de uso ilimitado do serviço que eles tinham na época, né? Que nem o Dani comentou, ainda existe esse sistema, provavelmente bem mais atualizado, mas na época, aquela listagem de filmes ali online, tu podia escolher, selecionava os que tu queria e era de graça, tu não precisava pagar a mensalidade. E eu achei aquilo o máximo, porque a explicação dizia até que eles te entregavam uma caixinha para depois tu devolver pelos correios, né? Então, tu recebia em casa pelos correios, já tinha a caixinha pronta para depois tu devolver, então... Como não amar, né? Naquela época, eu já fiquei sabendo e pensava, meu Deus, por que não tem no Brasil? Porque eu sempre fui uma pessoa que sexta ia pra locadora pra pegar os vídeos e ver mais ou menos a soma de quantos eu ia conseguir ver durante o final de semana. E olhava todos até entregar na segunda-feira, então eu sempre amei. Quando ele veio com essa novidade na Netflix, claro, já tinha bem antes de 2003, mas foi quando eu tive a primeira experiência, né? Então, quando veio pra cá valendo, achei o máximo, né? Como não amar? Mas eu acho que o fato dela crescer tanto nesses 23 anos é a adaptação recorrente pra transformação digital. Quando a gente fala em era digital, tem que lembrar que a gente não tá falando só de tecnologia, né? A gente tá falando em estratégia, em forma de pensar. Então, entra tudo que o Maicon falou sobre proximidade com o público, sobre a forma que se comunica... sobre a forma de facilitar entregas, como eu acabei de falar, desde 2000 e tanto. Então, amo por vários sentidos. Eu acho que é um exemplo, é um case, e principalmente em relacionamento. Acho que a gente tem muita coisa para falar em cima disso. É isso. Deixa eu fazer um adendo aí que a Mitch falou do Netflix. Ele começou, ele era um plano, né, mensal? Isso aí. Era um plano mensal que tu ficava com 3 filmes em casa... E tu só poderia pegar outro quando devolvesse um. Mas aí tu não tinha esse negócio da multa, né? Não tinha multa, eles acabaram com esse lance de multa desde que eles foram, né? Desde a criação da marca. Mas só podia ficar com 3, né? Se tu quisesse ficar com os pegados 6 filmes fim de semana, tu te fazer 2 assinaturas. ou devolver rápido, né? Pra poder pegar outras, né? E até essa questão de olhar filme, eu achei que
como mudou, né? Porque se vocês lembrarem, quem tem a época do pegar VHS ou pegar DVD... Primeiro, nós tínhamos que brigar na locadora para conseguir pegar o lançamento. Tu tinha que virar amigo do dono da locadora para ele te avisar quando o cara tava indo devolver para ele reservar para ti, para tu poder olhar o filme. Porque senão tu ia olhar o filme 2 meses depois dele ter sido lançado, porque tu não conseguia. Tinha uma outra opção, que era ficar de tocaia, né? Na locadora, esperando alguém entregar o filme. Né? Ai, gente, ver série nunca dá certo, porque a temporada que tu precisa sempre tá na casa de alguém. Nunca dava certo, era horrível. E daí, assim, quando tu ia para casa, era um evento, né? Ah, vamos parar para olhar o filme da locadora. Era um evento. E isso democratizou o consumo de entretenimento. Porque hoje a gente teve séries, por exemplo, o Stranger Things, quando a terceira temporada, eu assisti nos intervalos de almoço lá na Gump. Eu pegava o meu celular, com o meu fone de ouvido, sentava nos puffs lá no gramado, na rua, e olhava, detonei os episódios em uma semana, assim, no intervalo do almoço. Ele deixou de ser um grande evento, ele virou muito mais... Cara, eu quero consumir o meu conteúdo. Eu acho que até dentro das nossas casas, né? É comum nos casais de um consumir uma coisa e o outro consumir outra. Enquanto tu tá olhando uma série que tu gosta, eu tô olhando um filme que eu gosto. Mas tem aqueles de olhar junto, né? Tu não pode olhar sem a pessoa. Tem aquele que entra na briga. Não, tu não olha antes que eu, senão vai dar pega. E lá em casa, às vezes, quando a gente para pra olhar... Quando a gente para pra olhar junto, a gente já tem uma ordem, né? Tipo, cara ou coroa. A gente tirou o cara ou coroa no primeiro. E daí, uma vez um escolhe, outra vez outro escolhe. Uma vez um escolhe, outra vez... Pra poder... Não, senhor, vamos olhar um filme junto, pelo menos. Senão nós vamos ficar consumindo conteúdo sozinho, né? Não, e Netflix é uma loucura, né? Porque, por exemplo, lá na Gump mesmo, enquanto a gente tá trabalhando, a gente tá assistindo Netflix, né? Como é que é? Brincadeira, Michael, brincadeira! Nada a ver. Não fazemos isso não. Que bom, pensei então, que era só eu. Mas talvez, gente, talvez, uma das possibilidades também por ela ser tão amada é por conta da diversidade. Então, Mitch Brogdon, qual a relação da empresa com causas e abrindo lugares de fala? Essa era a pergunta que Essa eu tinha preparado. Essa era a pergunta, né, Matheus? Então, eu, como uma pessoa que adora essa marca, já falei algumas vezes em outros episódios sobre isso, mas eu acho que vale ressaltar alguns pontos, assim. Eles dão lugar de fala para a diversidade, principalmente para as mulheres. Eu achei legal 2 pontos aqui de 2 cargos que em 2018, deixa eu lembrar o nome dela, Verna, não sei como se pronuncia. E em 2018, ela entrou num cargo novo na época, de um cargo executivo para áreas de inclusão e diversidade. Era um cargo recém-criado e ela entrou na época para falar sobre estratégias que ajudam a conceber e implementar diversidade cultural, inclusão, igualdade em todas as operações da Netflix no mundo. Então, foi um cargo inovador por uma mulher negra, que vale ressaltar, porque eles dão esse espaço e é muito bacana. E ela entrou nesse cargo logo depois de um diretor que tinha na época... ele estava 7 anos já no cargo desses de comunicação e ele fez comentários racistas umas 2 vezes no ambiente de trabalho, foi super marcado e logo depois foi demitido, depois de 7 anos de empresa, e entrou essa menina, a Verna, no lugar dele com uma nova função e, tipo assim, uma mulher negra e numa função totalmente diferente para falar sobre diversidade, né? Eu achei muito bacana. Isso foi há 2 anos. Nesse meio tempo já aconteceu muita coisa nesse sentido. Mas agora, em julho deste mês mesmo, a Bozoma é o nome dela. Uma mulher negra de 43 anos é a nova diretora de marketing da Netflix. Então, muito legal também. Uma mulher mais velha, negra, né, de 43 anos, tomando frente de posições que antes não tinham, né? Então, isso que eu acho legal do Netflix, quando eles falam de diversidade, de pluralidade, né? Que eu acho que é uma marca que dá pra gente falar em pluralidade. Eles colocam pessoas que estão a ver
com esse lugar de fala, né? Eles não colocam alguém para falar de diversidade que não tem nada a ver com isso, uma loirinha branquinha que não se encontra, né, naquele ambiente. Então, isso eu acho bacana. Eles dão lugar de fala para pessoas que estão naquela comunidade, sabe? E é isso, Matheus. Tu acha que responde a sua pergunta? Não, eu acho que responde totalmente a minha pergunta, Mitch. Só eu queria um pouquinho mais ainda nesse tema, rapidinho, porque também no catálogo tem várias produções sobre temáticas LGBT, sobre temáticas feministas, sobre temáticas negras, enfim, né? Eu quero saber de vocês qual a importância, digamos, no mundo dos negócios, né? Esse streaming trabalhar essas questões tão essenciais e abertamente para um público enorme. O que, que vocês acham disso? Olha, eu considero que isso é um posicionamento onde é que tu tá colocando o teu cliente no centro, de novo, né? O teu cliente é o foco do teu olhar. Se tu vai gerar conteúdo para ele ou criar entretenimento, porque hoje a Netflix é uma criadora de entretenimento, no início ela só veiculava produtos dos outros e ela passou a criar, então ela também passou a criar centrado nas pessoas ou passou a incentivar produções que trouxessem toda essa diversidade, pluralidade para dentro da plataforma. Eu acho que isso também é um grande incentivador dela, ao mesmo tempo que, infelizmente, ela sofre arremesso de pedras contra ela, muitas vezes quando ela entra com determinados seriados ou determinados programas de grupos que são contrários ou que são tradicionais, enfim, que não aceitam muitas vezes questões de diversidade ou religião ou seja o que for, né? Mas tu vê que ela tem uma postura absurdamente forte, alinhada com o posicionamento dela e dessa centralização do cliente no foco dela. Cara, não interessa o que vocês estão achando. Interessa é o que eu acredito que eu tenho que entregar pro mercado. E quando tu faz isso, tu cria paixão, sabe? É aquela coisa que a gente cansa de ver em roteiro de filme, né? O herói que luta contra tudo e contra todos para defender a mocinha, né? A mocinha, no caso, são as pessoas. E o herói é o Netflix. O Netflix bate de frente contra qualquer opinião frente ao propósito dele para defender o cliente. Matt, eu trouxe aqui também uns dados de uma pesquisa que foi feita pela Netflix junto com a GLAAD. São as siglas aqui, GLAAD. Sobre as séries LGBT+, que existem na Netflix e de que forma elas estão impactando essa comunidade. E eu achei alguns dados interessantes que têm a ver com esse assunto. Deixa eu ver aqui. Eles revelaram que 80% dos brasileiros que não se identificam como LGBT, mas que assistem séries como Elite, Sex Education, ou que se identificaram com personagens de Atypical, por exemplo, eles conseguiram se relacionar melhor com pessoas do convívio deles que são LGBT. Conseguiram, sei lá, ter mais assuntos, se relacionar melhor em geral. Para grande parte do público LGBT que respondeu à pesquisa, as séries, os filmes e documentários refletem a comunidade deles muito melhor do que há 2 anos atrás. Ou seja, eles estão preocupados em evoluir o conteúdo e deixar o mais, acho que o mais real possível, né? E com pessoas, não simplesmente atores. A gente vê que a maioria dos personagens, eles são mesmo. É uma pessoa gay que tá interpretando um gay, né? E outro dado que eu achei bem legal é que 85% dos participantes que são da comunidade LGBT disseram que o entretenimento, no caso a Netflix, ajudou a família deles entender eles melhor. Então, isso eu achei bem bacana de trazer. Tu vê, eles não têm medo de levantar bandeira. Não tem medo. Né? Isso é uma bandeira verdadeira, ela tem sentido para as pessoas, né? Obviamente, ela não vai levantar uma bandeira de pedofilia, de coisas negativas para as pessoas, né? Seja qual for o âmbito, né? Guerra e por aí vai. Mas quando a bandeira ela é positiva, ela faz sentido, ela engloba essa questão de diversidade e de igualdade, é incrível a gente vê-la fazer isso, né? Certamente. Ainda mais oportunizar, né, personagens
transexuais, colocar atores transexuais ou pessoas plurais de outras etnias em cargos de poder, realmente é muito massa e muito importante. Bom, já que já começamos a falar sobre o conteúdo original, temos aqui uma questão muito interessante, que é sobre o planejamento, Dani Carlos. Quero saber do planejamento da Netflix, porque eles pensam a longo prazo, e a longo prazo as dívidas acumuladas pelas suas produções originais, certo? Então conta pra gente como é que é essa estratégia de trabalhar propositalmente com prejuízo para arrecadar muito mais no futuro. É que todo o movimento que o Netflix fez, que nem a gente estava falando no começo, ele criou uma nova maneira de se buscar entretenimento através do streaming, né? Que era uma realidade que não existia. Quando alguém tem uma ideia genial, uma ideia incrível, todo mundo quer ir atrás dessa ideia. Então, por muito tempo, o Netflix foi o dono do campinho. E ele criou, fortaleceu a marca, ele virou sinônimo do streaming em vídeo, né? Por muito tempo, a gente viu, ia no ponto de venda comprar uma TV, tava lá o logo da Netflix na TV, aparelhos de DVD, etc. Ela criou uma força muito grande. Mas começou a aparecer outros players no mercado. E a Netflix percebeu em 2012 que ela precisava mudar o jogo, porque ela começaria a perder a exclusividade de catálogo. E aí ela criou a primeira série original em 2013, que foi House of Cards, né? Que no final foi uma série que acabou gerando muita polêmica por causa do protagonista, mas foi um espetáculo, porque aí ela começou a bater de frente com os estúdios, o que gerou um atrito entre ela e outras organizações. Porque no momento que ela simplesmente trazia vídeos de catálogo, ela era uma parceira muito grande dos estúdios. E do dia para a noite ela virou concorrente, ela ficou no lugar ambíguo, né? Ela era a plataforma e ela criava o conteúdo. E quando começou a chegar a percepção desse mercado que estava chegando muitos gigantes, como a Amazon, como a Disney, eles sentiram a necessidade estratégica de trabalhar com prejuízo para criar conteúdo, porque o plano deles é ter 50% do catálogo ser de conteúdo exclusivo proprietário. Então imagina, se a gente vê a diversidade que existe no Netflix hoje, ou na Netflix, né? Na verdade, o certo é na Netflix, né? A diversidade que a gente tem do catálogo, conseguir gerar 50% daquilo de produção própria, dentro daquele modelo que o Maicon comentou, eu assisto a hora que eu quero, eles lançam uma temporada, todos os episódios de uma vez só, com raras exceções. Então imagina o custo de produção de qualquer um desses seriados, uma temporada inteira que as pessoas chegam a consumir em 2 dias. É um volume muito grande. E hoje, estrategicamente, a Netflix trabalha com prejuízo porque eles têm um custo operacional de produção muito grande. Mas, pelo histórico que a gente tem da marca até hoje, é difícil a gente dizer que é um passo errado, né? Porque eles continuam sendo líderes, eles continuam sendo relevantes e eles estão sempre um passo à frente que eles entendem. Então, hoje eles têm o status de estúdio, eles concorreram ao Oscar, eles estão trazendo grandes diretores, grandes atores, então realmente trazendo aquela relação da época de ouro do cinema, que tinha quase que uma exclusividade com os atores, né? Que acabou quando surgiu a United Artists lá, que daí eles quebraram essa regra, porque antigamente tinha um contrato de exclusividade, os atores tinham com os estúdios, e hoje eles têm, com algumas estrelas, eles têm quase essa relação de tanta. Então eles fazem projetos casados, os atores fazem um longa e têm que participar de uma série. São negociações que só marcas que são líderes conseguem fazer. Eles conseguiram juntar, né, exatamente atores de TV e cinema, que antes eram quase duas. O cara saía da TV, fazia o seriado, ia pro cinema e lá ficava, né? E aí, e conseguiram agora juntar essas duas categorias de atores também. É uma coisa que eles conseguiram juntar. Antes tu tinha os estúdios de cinema e os canais e as produtoras de TV, né? E a Netflix meio que virou um híbrido disso, né? Fazer TV não é mais uma coisa tipo caindo a carreira, né? A gente vê tipo Jessica Lange, Meryl Streep, sei lá, tantas outras indo, né, para o streaming. Fala, Michael. E falando sobre eles gerarem seu conteúdo proprietário, né, suas produções, obviamente que ele analisa nossos dados, né? Ele analisa os dados de todo mundo que está na plataforma.
do que gosta de assistir, do tipo de conteúdo, como é que funciona cada lançamento, que é muito diferente de tu exibir num cinema e tu tentar colher dados, né? Ou tu vender, como era antigamente, DVDs e tal, para as pessoas olharem. Ela realmente analisa nossos dados para poder saber o que ela vai produzir no futuro. E olha para vocês verem como eles têm uma visão muito ampla de futuro. Quando eles foram perguntados sobre quem era o maior concorrente atual deles no mercado, eles não falaram que era a Amazon, que era Apple Plus, né, que era Disney Plus. Eles falaram que era o Fortnite, que era o jogo. E daí tu pensa assim, porra, o que, que um jogo é concorrente do Netflix, né? Porque o seguinte, o jogo atrai milhões de pessoas para ele. Pra gente ter uma ideia, o Netflix em 2019 tinha 151 milhões de assinantes, enquanto Fortnite tinha 250 milhões de jogadores, né? 100 milhões de pessoas a mais. Só que o tempo que a pessoa perde jogando no Fortnite é menos tempo que ela perde consumindo no Netflix. E desses menos minutos assistidos geram menos dados pro Netflix. Esses menos dados são menos pistas sobre qual vão ser os próximos passos, os próximos conteúdos que ela vai gerar. Dessa forma, ela acaba gerando conteúdo com menos valor. E no final das contas, se as pessoas vão olhar conteúdo de menos valor, elas vão cancelar suas assinaturas porque elas não vão achar mais que tem valor. Então tu vê, é um agente totalmente diferente no mercado que influencia o consumo de filme. Tem que ter essa visão. Eu acho que esse caso inspira muitos negócios a entenderem que, vamos lá, eu tenho uma padaria, não é a padaria que está a 3 quadras de mim que é necessariamente é o meu concorrente. Eu posso ter um monte de outros serviços que estão concorrendo. Esses dias eu dei um outro exemplo no meu podcast, o Uber. O Uber, com certeza, influenciou os postos de combustíveis. Ah, mas por que o carro abastece também no posto, né? Não, mas se as pessoas não estão levando o seu carro no posto, elas não estão parando e elas não estão descendo para ir na loja de conveniência. Porque quando o motorista vai abastecer, só ele abastece. Agora, a pessoa, quando sai de casa para ir para o trabalho, ela não faz mais aquela parada no posto de combustível. Consequentemente, ela também consome menos combustível. Então, assim, o concorrente pode estar no lugar onde tu menos espera. E essa visão da Netflix de entender como um Fortnite influencia ele a perder clientes e prejudica ele a gerar conteúdos melhores para o futuro é uma grande inspiração para a gente poder ver por que o Netflix é o Netflix, né? É que a Netflix se deu conta que ela não está concorrendo com outros serviços de streaming, né? Ela está disputando é o tempo das pessoas. O tempo do entretenimento, das pessoas é limitado. Tu tem 24 horas, né? E é isso. Então, se eu estiver jogando por 10 horas, eu vou ter, sei lá, mais tantas horas de sono e tal, eu vou estar tirando o tempo que eu posso consumir Netflix. E se eu estou consumindo menos Netflix, está valendo a pena eu manter a Netflix? Está valendo a pena eu manter a mensalidade? Ah, daqui a pouco não, vou ficar mais tempo jogando, não preciso olhar, então cancela, aí tá perdendo o cliente. Aí que tá a grande percepção deles, a inteligência deles de ver que não é só aquilo que tu vê, é aquilo que tu não vê. Será que é isso que faz os outros streamings, tipo HBO Go, Prime Video, Globoplay, Apple TV Plus, não conseguir, por mais que sejam bons, interessantes, mas não conseguir atingir esse nível da Netflix de envolvimento com as pessoas, de interação? O que vocês acham? Será que falta essa percepção de tempo e de construção de imagem? Na verdade, uma das questões que eu avalio muito bem da Netflix em relação a isso é a preocupação que eles têm em entregar uma boa plataforma de experiência para o usuário. Seja pela inteligência artificial que sugere títulos, seja pela questão de navegação nos aplicativos em multiplataformas. Eu, assim como o Michael, tenho a experiência de outros serviços. Vou acabar com a nossa chance de ter um patrocínio da Amazon Prime, mas a Amazon Prime é terrível. É horrível, É horrível. É horrível, a interface não é interativa, é horrível. E a Netflix, ela mas consegue... Mas tem Arquivo X. E tem o The Office. Tem The Office, Mas a Netflix, ela entrega, né, seja pelo um tablet, seja no celular, no computador, na Smart TV...
uma experiência muito boa de navegação. É, tanto para trocar, para dublado, para legendas, para... É tudo muito fácil. E aí a gente entra num dos episódios que a gente falou sobre o design, né? E que o design, ele nunca é culpa do usuário, né? O usuário não localizar algo é culpa do designer. E isso é um dos pontos, o quanto eles investem em tecnologia, em capacidade de entrega dos títulos, aí essa evolução técnica, eles começaram com vídeos em qualidade DVD, depois foi Full HD, hoje eles oferecem 4K. Então, isso é um dos pontos, além do fato deles ter sido o primeiro, né? Eu acho que claro, tudo isso ajuda, mas quando tem uma marca que vira sinônimo de algo, isso tem muita força. Eu posso pegar por experiência própria. Eu tenho... O Bernardo, meu filho, tem 6 anos. Quando ele pede para olhar o Netflix, e daí quando ele quer olhar alguma coisa no Amazon, ele diz o outro Netflix, né? isso é uma força de marca que não é comprada, ela é conquistada por todas essas ações que a gente está falando dela. Então, ela tem uma vantagem mercadológica por tudo que ela construiu. Só que o que eu vejo que a grande qualidade deles é que eles não sentam em cima dessa vantagem. Eles estão sempre buscando inovar, seja pelos canais de atendimento, seja pela questão da diversidade, pelo conteúdo qualificado, conteúdo próprio. Eles concorreram ao Oscar por vários filmes, então eles entregam produtos de alta qualidade, buscando tendências, uma inteligência artificial muito bem feita. Tudo isso que a gente chama que são os pontos de contato com o consumidor, com o cliente, né? Tudo isso pesa na conta do cliente. E exatamente quando o Minor falou de cancelamento, acontece cultura de cancelamento na Netflix. Quando a Netflix lançou a terceira temporada do Stranger Things, eles tiveram um boom de assinantes e um boom de cancelamento 4-5 dias depois, porque muita gente assistiu, queria só assistir aquilo e saiu, né? E quando foram questionados se eles mudariam o sistema deles de lançar séries todas de uma vez só por causa disso, a resposta deles foi não. Então vê que eles acreditam muito no modelo de negócio deles. Até porque tem muita gente que gosta de pegar uma série inteira e deixa, tipo, o Crane tava saindo, sei lá, Game of Thrones, saía um cada semana. Tem muitos amigos que falam, não, eu vou esperar sair tudo porque eu vou querer ver tudo uma vez só. Né? É um comportamento de usuário, e é aí que tá. Pois usuário, e não a Netflix entendeu isso. É, o controle não tá na mão da produtora. Ah, eu vou segurar a audiência, vamos lá, a gente é dinossauro de Lost, né? A gente, por quantos anos a gente... Eu sou do Seinfeld. mas assim, vamos lá. Quanto tempo nós esperávamos para ver toda semana um novo episódio? E, cara, hoje em dia eu tenho meu tempo, de novo, eu controlo o meu tempo, né? Então, cara, vocês vão largar 8 episódios agora e eu quero debulhar eles em 24 horas? Cara, sou eu e eu vou sair... morto, mas extasiado, assim, de ter olhado o conteúdo que eu queria. Então, né? Eu um ano olhando 15 anos de Grey's Anatomy. inclusive, fazendo uma comparação de Prime e Netflix, eu tava esses tempos assistindo The Walking Dead, não é uma série da Netflix, mas tá na Netflix e entrou no Prime Video, né? E aí, eu e Gus, meu respectivo, a gente começou a ver no Prime. Dá aquela chance, né? Vamos dar aquela chance. E a gente tava... Foi legal, hein? Quis ser legal, né? E aí a gente começou a assistir, só que, cara, tinha uma coisa estranha, né? Assistindo no Prime Video na TV. E aí a gente começou a perceber que eram problemas de legendas, problema na imagem. A imagem era muito granulada no Prime. O que que fizemos? Voltaram pra Netflix. A gente voltou pra Netflix pra ver a mesma temporada, os mesmos episódios. Só que numa outra plataforma. Ainda bem que a Netflix aceitou vocês de volta. Pedindo perdão, perdão, perdão pelo vacilo. Porque o Prime, não é é uma empresa da Amazon, é o core, né? O core da Netflix tá ali, né? E até eu tava conversando antes, a Prime corre atrás também da Netflix, muita coisa. Essa semana, pediu para atualizar o meu aplicativo da TV, e aí apareceu a opção que não existia antes, né? Porque eu tenho uma criança também em casa, a Nina tem 6 anos. Que o Netflix, eu tenho o perfil dela, eu tenho meu perfil dela. Acesso as agora coisas da... tem também e agora na Amazon, a Amazon atualizou, a Prime botou. Finalmente. Eu vi essa semana. Né? Mas eles estão correndo atrás da roda. Ainda estão, tipo, vão ter que correr muito para chegar na Netflix. Poder eles têm para chegar, mas
quando e se vai dar tempo de chegar a alcançar a Netflix. É, não, e até a Amazon vem com uma... Quando chegou no mercado brasileiro, eles chegaram com uma estratégia muito agressiva, né, de valor, né? Se eu não me engano... Frete grátis no site, é o Prime. O Prime, a anuidade, se eu não me engano, era R$87 por ano com frete grátis na Amazon. Eu não nego, eu assinei por causa do frete grátis eu na também. Amazon. Eu não assinei. Pra livro, eu vale assinei muito. Contando com isso, mas eu não usei o frete grátis ainda. Eu não comprei sério? Nada. Sério? E eu tenho a Amazon lá em casa pra quando, assim, quando a minha a quantidade de contas do Netflix tá estourada, liga na Amazon lá pras crianças olhar os desenhos que tem lá. Não, e a Amazon também tem o Amazon Music cara. Junto, no mesmo assinatura. É, eu ia dizer, né? tem o Amazon Music, tem o de publicações, onde é que tu consegue ver revistas é, e livros. Meu coração é do Spotify, daí também é, não rola. Coitado da Amazon, né? O Spotify é outro programa, né? É outro programa. Vai ter. Calma. Semana que vem. No próximo episódio. Mas a gente tá indo pro final, já estamos indo pro final. E eu queria saber, Maicon, sobre miopia do marketing. Algo importante que a Netflix prega muito. O que, que é isso? Explica para o ouvinte. Vamos englobar essa miopia até mais ampla. Mais ampla, uma miopia ampla, é boa, né? Eu sei como é que é a 4 graus. É um astigmatismo. Vamos para miopia de negócio, né? De novo, empresas que focam no produto estão erradas. Se a gente for falar do antigo paradigma, do modelo Netflix, né? No início ela era uma empresa de entrega de DVD. Somos uma empresa de entrega de DVD. De talvez vocês vão estar pensando que hoje ela é uma empresa de streaming de filmes e séries, né? Essa é a velha miopia. Na verdade, hoje ela pode se dizer que ela é uma empresa de entretenimento. E aí que tá o grande negócio. De novo, o que, que as pessoas querem? As pessoas querem streaming? Não, elas têm o streaming hoje. O que elas querem é entretenimento. Então, cara, da forma que eu precisar entregar entretenimento para as pessoas, eu vou fazer. Vamos pegar o Uber. Pegar um outro negócio para a gente poder exemplificar. O Uber não é apenas um serviço de compartilhamento de carro, onde eu quero ser o motorista do Uber, eu compartilho o meu carro e meu tempo com outra pessoa para levá-la para um lugar. Ela é uma empresa de mobilidade. Por isso que ela está investindo em tantos outros negócios aí para o futuro, inclusive transporte aéreo. Ela é uma empresa de mobilidade. Aí que está a miopia dos negócios e a própria miopia no marketing. Se tu entender o teu propósito frente do consumidor e esse propósito estiver alinhado com a necessidade dos clientes, ponto, está resolvido. Cara, tu vai entender que tu vai precisar mudar o teu negócio quantas vezes ele for preciso, da forma que ele for preciso, focado na necessidade. E daí tu para de proteger modelos de negócios velhos, modelos atrasados, mas vamos continuar entregando DVD. Foi assim que a Blockbuster morreu. Ela se agarrou na miopia dela, do negócio dela, e afundou. A gente tem que se adaptar e a gente, infelizmente, essa adaptação custa. Fazer uma transformação digital como o Netflix fez custa. O aplicativo que eles têm hoje não nasceu ontem. Por isso que eles já estão há tanto tempo e eles têm, que nem o Daniel estava falando, a melhor usabilidade de serviço que tem no mercado. Ela investe e ela faz essa máquina girar. Acho que essa miopia que tu falou do marketing e essa miopia de negócio, a gente pode refletir para qualquer um dos nossos negócios. A gente vai continuar fazendo da forma que a gente faz hoje? A forma não interessa, interessa o que a gente entrega para o cliente. O que o cliente tem de necessidade da gente. E aí tá a grande sacada do negócio. Massa, muito massa. E para finalizar o nosso bate-papo, 3, 2, 1... Eu quero saber de vocês como vocês enxergam a imagem da dona Netflix como pessoa nas redes sociais. Porque eu sei que a Mitch tem uma definição muito interessante, hein, Mitch? Como é que é isso? A dona Netflix... Para, Matheus. É que a gente tava conversando antes sobre isso. E eu disse que eu imagino, tipo, o Paulo Gustavo, assim. Uma pessoa bem frenética, bem louca. Ele falou dona Netflix, eu lembrei da Dona Hermínia, né? Que é um personagem dele. Fantástico. E... A dona Hermínia jovem, lá nos anos 80, bem louca, bem frenética, bem Netflix. Eu acho que é a cara. Bem Paulo Gustavo, Matheus.
alguém mais enxerga um personagem da dona Netflix. Achar melhor que esse tá difícil, né? Isso é. Por isso vamos pras dicas, então. Vamos pras dicas. Mitch finalizou o bate-papo muito bem. Inclusive, vou passar a palavra pra ela, Mitch. O que que tu vai indicar pra gente? Então, vamos indicar séries, produções Netflix, né, gente? Eu vou indicar aqui a série Explain, que tá na segunda temporada. Uma série bem coringa pra diversos públicos, assim. É uma série documental bem curtinha, tem uns 20 minutos no máximo, cada episódio não cansa. E assim, é muito plural, tem sobre diversos assuntos, eu até trouxe uns aqui, que fala sobre questão racial pelo viés salarial, fala, tem outro de monogamia, cricket, e-sports, K-pop, mercado de ações, falência das dietas, vida extraterrestre, criptomoedas, maconha, tem de tudo. E é muito legal, porque justamente isso, ela é diversificada. Maconha. E tem um episódio que é especial pro Dani, que é só sobre o uso de ponto de exclamação. Perfeito. É muito bacana, fala só sobre o uso nessa era digital, como a galera tá usando e abusando desse ponto de exclamação. E o pessoal da agência ainda insiste em enviar texto eu pra mim com ponto de exclamação. Eu adoro botar uns dois ou três só pra incomodar. Mas enfim, é uma série bem legal, bem diversificada, vale a pena, gente, é bem bacana. Quem será que faz isso? Eu não sei. Não sei, não. Sinceramente. Quantos e-mails vocês já receberam dizendo o texto tá legal, só tira esse ponto de exclamação. Só tira esse ponto, por favor. Essa pequena exclamação. Vocês estão muito empolgados. Muita empolgação. Felicidade em trabalhar numa agência assim, eu diria. Vai, Maicon Dias. A minha dica vai ser o documentário Rio. Cara, ele é um documentário incrível que fala do poder que a mente tem sobre o nosso corpo. E um poder que não é só de relaxamento, que ele é um poder de cura e controle do corpo. Inclusive, dando um spoiler do documentário, ele fala sobre um médico que era ciclista e que ele sofre um acidente e ele destrói a coluna dele. E ele passa alguns meses reconstruindo mentalmente a coluna dele, sendo que todos os médicos tinham dito que ele nunca mais iria caminhar. Ele nunca mais iria fazer nada. Só que como ele era médico, ele conhecia a anatomia do corpo humano, ele passava em estado de meditação, reconstruindo a coluna, e ele reconstruiu, e ele voltou a andar, e ele pedala, voltou pro esporte dele, é uma coisa louca. E ele é um documentário, ele não é um filme, não é uma ficção. Esse é um caso. Olha, é um roteiro perfeito pra Marvel. Perfeito! Então, assim, é Rio de Cura, é isso? Rio de Cura, H-E-A-L, né? Olha, vale a pena porque mostra inúmeros casos e mostra perfis de pessoas totalmente diferentes. Desde gente que não acreditava, pessoas que praticavam yoga ou tinham outras formas de levar a vida. Mas assim, vale a pena. É um documentário que com certeza eu indico. Massa. Dani Carlos, vai. Olha, a minha é uma série de true crime, mistérios sem solução, que chegou nos últimos dias na Netflix. E na verdade ela é uma série que existiu na NBC, a rede americana NBC, de 1987 a 2002, né? Se não me engano era semanal. E ele pega crimes ou eventos não explicáveis e tenta mostrar o mistério. E são realmente, né, sem solução. Eles mostram um crime, como é que aconteceu, e não descobrem como isso foi resolvido. E o bacana é que a série original da NBC, ela era conhecida porque eles traziam atores para recriar as cenas dos crimes e eles eram muito canastrões, assim, era terrível a produção. Só que fez sucesso, durou todos esses anos lá, e agora a Netflix fez uma repaginada, então eles usam imagens de arquivo, da polícia, a produção é impecável, mas ele tem a pegada desse programa original. Então, como hoje True Crime é uma linha de entretenimento que está muito em moda e até em podcasts e etc., vale muito a pena ver, assim, quem conheceu a série original pela pura nostalgia. Mas também a produção, mesmo quem não conhece, a produção nova vale muito a pena. Então é Mistérios Sem Solução. Show! Contos da Cripta.
Minor. Tem que ser da Netflix, não pode ser do Prime? Eu quer falar tanto do The Boys? Bah, tô tentando boicotar o episódio. Ah, que está saindo. Daí eu não acho que não vai conseguir o contrato com o Netflix, cara. Ah, tá. Olha, eu tô deixar... aqui tentando, gente, pelo amor de eu Deus. Eu vou deixar porque ele é diretor de criação. E ele tem que aprovar. Diretor pode. Não, isso. É, tá, ok. É um seriado que não é novo, assim, no Netflix, mas me impactou de forma, assim, absurdamente, que é Olhos que Condenam. Não sei se vocês assistiram, é a história de uns jovens negros que estavam de palhaçada, de brincadeira no Central Park. Aconteceu um crime ali dentro do parque e eles foram condenados simplesmente porque a polícia precisava achar alguém, né? E é pesado, mostra a consequência na vida desses jovens que foram condenados. E depois apareceu, né? No fim das contas, apareceu o verdadeiro culpado, que não tinha nada a ver com eles. E eu não vou contar muito mais, que senão vou entregar muito seriado. Mas é um tiro no estômago, assim. Não é nenhum soco, é um tiro no estômago. É forte. Bom, então, depois dessa dica um pouco mais pesada, eu vou dar uma dica um pouco mais ampla. Patrulha Canina aparece, né? Ficou pra baixo. Patrulha Canina. A gente tava Patrulha tão canina. Animado, né? Não, a minha dica é The Midnight Gospel, que é uma animação lançada esse ano, em abril, pela Netflix. E a série, ela traz, bem curtinha, traz entrevistas entre o personagem Clancy e vários convidados em várias aventuras através do multiverso numa outra dimensão. Então, o personagem, ele viaja por vários mundos e sempre pinça alguém que mora nesse lugar, nesse planeta, para entrevistar. E, e aí rola papos, assim, super filosóficos, tipo, coisas divertidas, tipo, o que poderia ter sido e não foi, arrependimentos. É super engraçado os rumos que os diálogos tomam. E assim, pra quem gosta de roteiro, de diálogo rico, é isso. É uma conversa mesmo, e a estética da animação é super psicodélica, super cósmica. Então, tem um barato aí. Bem tua cara, né, Matheus? Tem um barato aí muito massa assistindo essa série. Bah, eu não nego que eu invejo, cara, quem consegue consumir tanto conteúdo. Porque tem tanto conteúdo bom no Netflix que, cara, eu vejo todo mundo vira e mexe, as pessoas comentando, as próprias dicas que rola aqui no Netflix, que todo mundo deve ter uma lista, minha lista do Netflix. A minha lista. A minha lista. Consegue dar conta. A minha lista chegou a 127 não, quilômetros. Pra contar, eu tô vendo, comecei a ver Breaking Bad só agora, né? Né? E não vai se arrepender. Eu nem comecei. Mas não vale, mas vale. É, mesmo que tarde, tem tá valendo. O Maurício Meirelles, aquele cara que era do CQC, ele tem um programa no Netflix. E quando tu tá olhando Netflix, na verdade, tu tá olhando a Netflix, né? O Netflix, tu tá olhando. Ele falou assim: ah, eu gosto de ver o Netflix. Eu não gosto de ver programas da Netflix. Eu gosto de ver o Netflix. Ficar passeando ali pra ver os programas que tem ali dentro, sabe? Esse um dia eu vou ver. Esse também um dia eu vou ver. Ah, esse parece bom, hein? A gente vai tirar também um print da lista da Amit e postar nas redes sociais. Que ali tem muita coisa, hein, galera? Muita coisa boa, hein, Matheus? E com muita coisa boa, chegamos ao final desse Gumpcast. Sem ensaiar, hein? Sem ensaiar. Então, vai no Twitter e segue a gente, @Gump. Confere os nossos jobs no gump.com.br. Ouve a gente pelo Spotify, iTunes e agregadores nas quintas-feiras ao meio-dia. Ou melhor, entre o meio-dia e 2 da tarde. Tá? A gente criou essa margem aí. Margem de segurança. Aquela margem de segurança. E respiro. A gente sobe quando dá, né? É uma margem pra galera saber. Enfim, eu sou o Matheus Martins e no elenco está Mitch Brogdon. Tchau, Matt. Tchau, galera. Tchau, Mitch. Daniel Rossdreier. Até mais, jovens. Maicon Dias. Galera, fui! E Minor da Cauia. Valeu, pessoal. Falou! E como eu falei, na finalização do último episódio, eu gostaria de ler um trechinho agora para comemorar. 15 episódios faz agora. É de milagre que meus olhos choram. Meu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre o nosso podcast. É isso. Lindo! O Rick Renner, lindo! A gente encerra. Valeu, gente. Até mais. Tchau, tchau. Tchau.